Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Como foi a semana? Vamos chegando. Vamos ver quem está chegando aí. Quem está chegando? Vamos fazer uma peça bonita hoje. Deixa eu ajeitar aqui. Tá torto. Estamos chegando um pouquinho adiantado. Olá, Sônia, tudo bem? Boa tarde. Quem mais está chegando? Calor, hein, gente? Nossa Senhora. Odeio calor. Maria Lúcia Moura, tudo bem? Deixa eu tirar os comentários daqui, que eu vou deixar só ali no outro. Quem mais está chegando? Vamos compartilhar, por favor, pessoal, quem for chegando. Marlizinha, tudo bem? Tá sumida ainda, dona Marlizinha. Quanto tempo? Hilda Vale, tudo bem, Hilda? Como vai? Quem mais chegando? Gente, peguei uma chuva. Tava na rua sem guarda-chuva, gente. Deu um temporal aqui em Petrópolis. Regina Pimentel, olá, tudo bem? Malu Parca, como vai? Hoje eu tô sozinho, Malu. Me digam se o som tá bom, se a imagem tá boa, que hoje eu sou professor e diretor. Quem mais está chegando? Vamos ver se aparece aqui para mim. Meu celular tá lento. Deixa eu ver aqui se chegou mais alguém. Fica triste não, Malu. A peça é linda. Ih, peraí. Deita e rola, exatamente. Trabalho, ó. Não quer saber. Tá tudo bem, Regina? Tudo ótimo, então? Imagem tá boa? Tá. Esperar chegar um pouquinho mais de pessoas para a gente trabalhar. Ah, ó, deixa eu passar um recado para vocês. É, Cidinha Santana, olá. Clorinda Chaves, olá. Ah, ih, tá de molho, Marlizinha. Se precisar de alguma coisa, avisa, tá? Carmen Adam, olá, boa tarde. Sossô Oliveira, boa tarde. Deixa eu falar uma coisa com vocês. Eu estou participando de uma ação, vai começar agora na segunda-feira pelo Facebook. É uma ação para ajudar uma professora que é a Sandra Bochar. Ela teve um pequeno probleminha de saúde, então nós estamos fazendo essa ação para ajudar, tá? São 15 professores fazendo 15 lives e você paga o valor de R$ 10, apenas R$ 10 para assistir às 15 lives, tá? Entrem no Facebook. Os responsáveis são Marco Venturelli, Tânia Nascimento e Lua Barbosa. Entrem lá que eles passam todas as informações para vocês, tá? O meu dia já vai ser segunda-feira, dia 7, às 18 horas. Espero vocês lá, tá bom? É, vocês entram em contato, vocês fazem o Pix ou o depósito, seja o que for, e aí são incluídos no grupo, tá? Quem mais chegou? Ih, chegou muita gente, peraí, fica falando, né? Bete Ribeiro, boa tarde. Silvana, olá, obrigado por compartilhar. Ah, chegou ele, gente, olha aí. Ele não vem trabalhar, mas ele fica assistindo de casa. Chegou ele. Boa tarde, senhor Nelson. É, isso aí, Malu, de folga. Olá, Helena, tudo bem? Boa tarde. Asta Bastos. Tá, te dou uma ligadinha, Marli. Gislaine, olá. Elizabeth Gonçalves, olá. Denise Freitas, saudades. Aurora Barbieri, olá. Eu hoje eu vou ficar aqui e aqui, tá? Lá e cá, lendo e fazendo, tá bom?
Quem puder compartilhar, a gente agradece. E vamos fazer hoje uma peça linda, linda, linda. Então já vamos pegar. Ó, essa caixa aqui linda, ela é meio ovalada, olha que bonita, né? Ela é meio ovalada, bem bonita mesmo. Nós vamos fazer ela ficar linda. De bonita ela vai ficar linda, tá bom? Silvia Ferreira, olá, tudo bem? Enquanto alguns trabalham, outros tomam chá, tá bom? Vamos trabalhar então hoje, pessoal, com o scrap decor. O que é o scrap decor? Você utiliza papel, que é o papel específico de scrapbook, né, para decorar a sua peça, tá? Apenas isso. Vamos usar um papel hoje lindo, deixa eu mostrar para vocês, que é esse aqui, ó. Ele é da Litocarte, olha que bonito, olha. Tá? Ele normalmente, esses papéis de scrap, eles são frente e verso, tá? Você pode usar dos dois lados. Eu peguei apenas esse lado aqui, porque o lado de cá é muito grande, tá? Então, o que que eu fiz? Deixa eu botar isso para lá. Litocarte, referência LSCD325. É o código dele, tá? O que que eu fiz? Deixa eu botar para lá. Eu peguei a minha caixa, posicionei em cima do papel, risquei, cortei. Então já fiz as duas, já cortei aqui, ó. Eu vou forrar os quatro lados de fora, tá? Esse aqui, aqui vai entrar esse, ó. E do outro lado a mesma coisa, tá? Só que nós não vamos trabalhar com papel agora. Tudo bem aí, gente? Hoje não tem ninguém para ler meus recados. Eu vou ter que ir parando, tá? Parando e voltando. Ivanete, boa tarde. Isildinha, boa tarde. Nem falo nada, Marlizinha. Depois eu que sou o descansado. Quem mais? Quem mais? Olá, Suzy, boa tarde. Olá, Delma, tudo bem? Nós vamos começar então. Aonde eu coloco, vou colocar o papel? Não preciso pintar, tá? Porque esse papel ele é grosso, então ele cobre bem. Só vou pintar onde não vai levar papel. Então vamos pegar aqui o nosso. Hoje eu estou de bandejinha de isopor. Eu vou usar o betume gel envelhecedor na cor vermelho óxido, tá? Vamos colocar no pratinho. Zildinha, Nelsinho tá descansando, tá tomando chá. Eu falo para vocês, vocês não acreditam. Eu falo, vocês não acreditam. Depois eu é que sou o esquisito. Ó, então vamos lá. Betume gel envelhecedor na cor vermelho óxido, tá? Vou pegar um rolinho de espuma pequeno. A tampa, ela vai ser toda pintada, tanto por cima quanto por baixo, tá? Então, gente, não é fácil não. Ó, vamos pintar ela toda com gel envelhecedor. Não apliquei nada, tá? Vou dar uma lixadinha depois. O gel, ele é meio transparente, mas ele funciona para cobrir muito bem no MDF, tá? Dá uma secada. Sueli Maluf, tudo bem? Deixa eu botar ele aqui em cima. Que eu vou mexendo aqui, ó. Né, Figueiredo, boa tarde. Olá, Aurora, tudo bem? Não, aqui eu não passei goma laca. Eu tô entrando direto com o gel envelhecedor, tá? Isso é bom para vocês verem que às vezes a gente pode entrar com goma laca e às vezes não é necessário, tá? Oi, Cupim. Tudo bem, Cupim? Você vai ser a monitora hoje, Cupim? Hoje eu tô sozinho.
Me abandonaram, Pepino. Tem que fazer live, tem que ler comentário, tem que pintar. Tá vendo, Cupim, como é que eu sofro? Ó, lateralzinha, tá? E a parte de baixo. Aqui ela tem um rebaixo, tá? Mas eu tenho que pintar também. Então eu vou com o pincel, tá bom? Na parte de cima eu passo o rolinho. Cupim tá sumido, hein, Cupim? Tá me abandonando. Não quer mais saber de mim. Tô bonitinho, Sueli. Você ainda não tinha me visto, não? Cabelo encortado. De vez em quando a gente tem que aparar, né? Lateralzinha. Hoje a gente vai abusar de dourado. Ó, rolinho. Hoje eu vou sujar bastante a mesa. Não tem ninguém para me perturbar aqui. Vamos secar. Olá, Sandra, tudo bem? Eleusa, tudo bem? Hoje eu tô carente, gente, tô precisando de coração mesmo. Celuísa, olá. Eliette Riso, boa tarde. Vamos compartilhar aí, gente. Vamos chamar mais gente aí para participar da nossa live. Vamos compartilhar nos grupos. Hoje eu tô carente, tô precisando de muita gente. Quem mais chegou? Marcelo Camero, olá. Tão charme, né, Aurora? Obrigado. Obrigado pela gentileza, assim eu vou ficar vermelho. Não, assim tá ótimo, Sueli, tá melhor que a gente. Marina, boa tarde. Ivete, boa tarde. Tá tomando chá. Sermaênia, tudo bem? Bom, sequei, vou dar uma lixadinha de leve, tá? Bem de leve. Cadê a minha lixa? Onde está? Onde está? Ela estava aqui. Lixa, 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 me apareceu. Vamos dar uma lixadinha de leve. Obrigado, Marcelo. Tá ficando. Vamos fazer ela ficar linda. Ó, aqui nessa parte que tem o dobrado aqui. Dobrado não. Essa curvinha que faz aqui, que eu não sei o nome. Você dobra a lixa, ó, e passa aqui, tá? Só para tirar a aspereza do MDF. Bem de leve. Lateral, essa parte também, e essa partezinha aqui, ó, também, tá? E aí a gente vai dar uma segunda demão, tá bom? Tupia, exatamente, Zildinha. Obrigado, esqueci a tupia. Sandra Bochar, boa tarde. E a
Nem te falo, Copim, tem cada coisa atrás dessa cortina que tu não faz ideia. Pessoal, não esquecendo, hein? Olha, eu dei o recado no início, vou falar de novo. Vamos participar da ação que está sendo promovida no Facebook para ajudar a nossa amiga professora Sandra Bochar. Sandra teve uns probleminhas de saúde, graças a Deus está se recuperando bem. Então, existe uma ação que eu estou participando também de professores que farão 15 lives semana que vem. Eu acho que é de 7 a 13, alguma coisa assim. No Facebook, vocês entrem lá. Os responsáveis pela ação são Marco Venturelli, Lua Barbosa e Tânia Nascimento. Procurem lá no Face, que eles passam para vocês todas as informações, tá? Apenas R$ 10 para assistir às 15 lives. Olha que beleza. Só R$ 10, gente. O que é isso, né? Então, entrem lá, participem. Depois que for feito o depósito, o Pix, enfim, e for confirmado, vocês são incluídos no grupo, tá? Segunda demão. Cupim, atrás dessa cortina ficam os meus segredos. Nem faz ideia. Ficam todos os meus segredos. Quem mais está chegando? Ana Maria, boa tarde. Marcelo, eu estou usando uma lixa aqui que é da. Não é da Grid, não, é de outra marca. Eu ainda não tive oportunidade de usar a da Grid. Quem sabe a Grid me manda algumas, né? Quem é que tá de férias? Férias, tudo de bom. Isso aí, Marcelo, vai ser bem legal esse grupo. Luiz Cunha, boa tarde. Gisele, olá. Sônia Delgado. Quem mais? Ieda, boa tarde. Cupim, sem bagunça, hein, Cupim? Eleusa, boa tarde. Então, ó. Segundo demão, a parte de baixo da tampa, tá? Reparem que eu não usei a base, tá? Não usei goma laca, entrei direto aqui com o gel envelhecedor, tá? Segundo demão. Vou deixar. Falta um pedacinho ali, ó. Essa bordinha aqui, ela é bem pequenininha. Vou deixar ela secando, tá? Vou deixar aqui do meu ladinho. E vou pintar agora a parte de dentro da caixa, tá? E depois essa parte aqui de baixo, que são os locais que não vão receber papel, tá? Bem bonita essa cor, né? Cupim, tô fazendo uma, como se diz? Uma caixa de scrap decor. Marcelo, eu acho que não é portuguesa, não. Essa daqui, ela eu comprei da, se eu não me engano, é a que tem o rolinho também, pigmeu. Eu não sei se ela é portuguesa, não, porque ela já vem cortada, né? A gente não consegue ver. Então, aqui dentro, pessoal, eu vou com o pincel mesmo, tá? Quem quiser passar rolinho, pode passar. Eu não vejo necessidade, não. Duas demãos também, intercalando secagem, tá? Eu gosto de pintar essas partes antes de aplicar o papel, tá?
Todo mundo compartilhando, chamando coleguinhas. Tudo bem aí? Estão gostando? Não estão gostando? Imagem tá bom, som tá bom. Como eu estou saindo? Márcia Silva, boa tarde. Kátia, tudo bem? Lígia, boa tarde. Aqui é uma chuvarada, agora está saindo o sol. Essa caixinha vai levar pé, vai levar puxador, vai levar efeito metalizado, tem muita coisa para a gente fazer, hein? Olha como fica bonito você trabalhar com o gel, tá dando para perceber, ó. Ó. Ele dá um efeito patinado bonito, que ele é meio transparente, né? Silvia, tenta sair e voltar. Às vezes é da internet. Aqui para mim tá normal, gente. Começou essa internet. Boa, né? Sempre funciona bem, né? Isso aí, Jim, é a posição aqui, ó. Vamos dar uma secadinha. Olá, Cristina. Tá travando e tá voltando, né, pessoal? No meu outro celular aqui não tá travando, não. Acho que destravou. Muito chato isso. Destravou? Edna, boa tarde. Melhorou, pessoal? Ah, meu Deus, só falta ter que começar a live de novo, né? Boa tarde, Rodrigo. Bem-vindo. Regina Hadke, boa tarde. É isso aí, pessoal. Para quem estiver travando, dá uma saidinha e volta. Na volta mesmo. Meu assistente, Márcia, está em casa tomando chá. Isso aí, Eleusa. Gel envelhecedor vermelho óxido. Ó, que bonito, ó. Tanto na. Deixa eu secar a tampa aqui. Tanto na parte de dentro quanto na tampa, tá? Ó. Só gel envelhecedor. Tá bom?
Vamos fazer a parte de baixo. É isso aí. Hoje meu assistente é a Cupim. Né, Cupim? Vamos arrebentar essa live aí, Cupim? Ó, também. Sempre de dentro para fora. Estica o gel. Ó. Depois você puxa para um lado só. Ó. Aqui também vou fazer uma vez só, tá? Parte de baixo não tem necessidade de fazer mais. Seca. Catarina Carneiro, quanto tempo? Tudo bem? Cupim foi promovida a monitora. Dá bem, né, Márcia? Não vai, assim ela não vai brigar. Vamos compartilhar, gente, quem puder. Pode tirar o excesso aqui do lado, ó. Se sujar aqui onde vai colar o papel, não tem problema, porque é um papel grosso, tá? Então, Maria, tudo bem? Tô bonito, de cabelo encantado? Obrigado. De vez em quando a gente tem que aparar, né? Secando. Faz assim o quê, gente? Peraí. Muito bem. Então agora tem que secar bem aqui, tá? Esqueci de lixar as partes aqui, ó. Vou lixar agora. Só para tirar a aspereza. Eu vim, tadinho de mim, safadinho, que isso? Eu sou um cara sério, Cupim. Tô aqui trabalhando, sério. Você vem dizer que eu tô com cara de safadinho, Cupim? Para com isso, meu. Seca. Nelson tá tomando chá, Tânia, Otan. Exatamente, Márcia. Fico mesmo, fico mais à vontade, porque eu não tenho que ficar me preocupando com o que ele tá fazendo, que ele faz coisa errada, entendeu? Fico mais à vontade. Não fica me interrompendo. Tomar chá todo sábado agora. Lá daqui a pouco vai tomar chá a semana toda. Muito bem, gente. Então, ó, embaixo não precisa lixar não, tá? Fundo feito onde era necessário, tá? Vou colocar o meu rolinho e o meu pincel na água. Vou deixar aqui o meu vermelho óculos separado, que a gente ainda vai usar, tá? Então, como eu disse antes, estou usando o papel, opa, papel de scrap da Litocart, esse aqui, ó, só que eu estou usando o outro lado dele, tá? Referência LSCD 325, tá? O que que eu fiz? Eu posicionei a minha caixa em cima do papel, risquei com lápis e cortei as partes que eu vou usar, tá? Então, agora começou as defensoras do Nelsinho, olha. Não fala mal do Nelsinho, ele só ajuda você, Carlos. Às vezes ajuda, às vezes atrapalha, né? Ó, vou colocar cola branca.
Estou usando a Cascorez, tá? E com o pincel de cerda dura, ó, começou as defensoras, ó. Vou espalhar de dentro para fora. Como eu falei, esse papel de scrapbook, ele é mais grossinho, então não há necessidade de pintar onde ele vai ser colado, tá? Espalha bem, não pode faltar nem um pedacinho de cola, senão vai dar bolha no seu papel, né? Espalha, tira o excesso, ó. Nada de botar água na cola, papel e água não combinam, tá? Vamos pegar o pedaço que nós já cortamos e vamos ajeitar ele aqui em cima, ó, bem ajeitadinho. E vamos. Ele sempre fica um pouquinho maior e a gente vai lixar depois, tá? Paninho, movimento circular. Tá dando para vocês verem? Tá tudo bem aí? Regina, Nelson tá tomando chá em casa. Vocês gostam de uma bagunça? Oi, Marli, tudo bom? Mas não, Cupim, você tá no meu coração. Vai ser rebaixada, não. Ó, paninho. E posso usar a espátula de. Opa! É, Teflon, tá? Para tirar qualquer probleminha, qualquer esticar bem o seu papel. Esse papel é uma delícia de colar porque ele é um papel grosso, né? Vamos pegar a nossa lixa e vamos então, ó, venho aqui na borda, na quina da peça, ó, lixando para tirar. É uma bordinha pequenininha, ó, só para acertar aqui, tá? Tudo vai levar acabamento depois, tá, pessoal? Peraí que eu tenho que ir lendo. Quem mais? Lixou, ah, professor, mas por que que você não fez antes de pintar? Você está arranhando a sua tinta. Porque é muito melhor eu arranhar a minha tinta e retocar do que eu sujar o meu papel de tinta, né? Dica. Certinho, ó. Hoje nós vamos até as 10 da noite, hein, pessoal? Tá bom? Tem muita coisa para fazer. Bonito, né, Tan? Ah, ô Regina, mas quem não tem o que fazer, toma chá a qualquer hora, né? Faz o quê? Quem tem o que fazer, toma chá a qualquer hora. Tudo bem? Então, ó, esse lado já está colado, o papel vai pro chão, depois tem faxina. Ó, vamos colar agora a lateral. Que é, ó, esse pedaço aqui. Então, do mesmo jeito, vamos passar cola.
Cadê minha cola? Ah, tá aqui. Posso botar a cola direto aqui, ó. Cuidado pra não botar muita cola, tá, gente? Tá vendo, olha, gente? Nem vou mais falar ainda. Nem vou falar mais nada, sabe? Jussara, boa tarde, tudo bem? Nem vou falar mais nada, vou mudar de assunto, entendeu? Não se esqueçam de ir lá no Facebook participar da nossa ação, hein, gente? Segunda-feira, às 18 horas, vou lá fazer uma live com uma peça linda de viver, hein? Espero vocês lá. Vamos já ajudar a nossa amiga. Tá precisando de uma força aí. Estica bem a cola. Vou colocar, vou começar aqui por cima, ó. Não se preocupem com as emendas laterais, que a gente vai fazer acabamento, tá? Paninho. Estão gostando? Estão? Adoro esse comentário. Massa, ele tá aí no grupo. Boa tarde, Dina. Ele tá aí no grupo, Márcia. Deve ter ficado com vergonha, ficou falando que tomou chá. Tava tomando chá. E aí saiu. Parte de baixo, vamos tirar esse excesso de papel. Já tá ficando linda, ó. Vamos agora para este lado maior, papel pro chão. Olha como já tá ficando, ó. Tá? Deixa eu limpar minha mão aqui. Deixa eu sujar minha mão de gel. Daqui a pouco eu sujo o papel. Quem mais tá chegando? Obrigado, Carmen. Maria Cristina Macai, olá. É isso aí, Vanética, só tomando conta do que a gente está falando. Daí de vez em quando ele aparece. Vamos lá, essa parte aqui agora. Nada de botar água na cola, hein? De novo. Estica bem de dentro para fora. Tirem o excesso. Uns gruminhos aqui na cola, engraçado, antes não tinha. Posiciono o papel de. Observe bem qual é o lado que vocês vão usar, tá? Não é o grande, não, é o pequeno, ó. Fica mais harmonioso. Posicione o papel direitinho. Ó.
paninho do meio para fora. Quem mais está chegando aí? Tá ficando, Edna. Vai chegar lá. Isso aí, Jussara. Vamos compartilhar. Vamos chamar o pessoal. Ofélia, boa tarde. Neuza Factory, ainda não tinha falado com você. Sônia Masi, olá, tudo bem? Sônia, não pode esquecer, Sônia. Como você esquece a live da gente, Sônia? Poxa vida, que triste. Ó, vamos lá. Tirando o excesso de novo. Esse lado aqui eu botei bem certinho, então não precisa, tá? Sempre na quina da peça, tá? Minha lixa também já deu o que tinha que dar. Gente, eu vou espirrar. Dá licença. Ai, poeira. Tem que só tomar poeirinha danada. Bem, aí, gente. Tudo tranquilo? Só falta um ladinho agora. Que é esse aqui. De novo, cola, papel para o chão. Quem vai fazer a faxina depois sou eu mesmo, né? Cola. Estica bem. Vamos colocar o papel. Ih, troço chato esses gruminhos de cola, hein? Posiciona o papel. Paninho do meio para fora. Deixa eu ver aqui quem tá comentando. Elisete, vamos ver, tô apostando, vamos ver. Ai, meu Deus. Começou agora.
O Carlos nem liga quando eu não tô lá. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus, pelo menos você não fica me interrompendo, não é, Nelson? Você não fica falando sem parar na minha cabeça, não é, Nelson? Não, Sônia. Sônia Mas, Nelson tá tomando chá em casa. Pelo menos foi o que ele falou aí na live, tá? Lixa. Sobrou um pedacinho, vamos lixar também. Sempre na quina, hein, pessoal? Não vamos arranhar a nossa peça toda, não, hein? Um pedacinho aqui também que sobrou, ó. Aí depois você, depois que colou tudo, você dá uma verificada. Opa, ali chegou. Dá uma verificada para ver se não tá faltando nada, se não tá faltando colar nada, tá? Se tá tudo certinho. Não esquece de dar uma passada com a espátula de teflon para colar tudo certinho. Ó. Olha que linda, gente. Tá ficando, ó. Tá? Isso aqui é o que eu falei com vocês, ó. Sempre fica, tá vendo aqui, ó? Um acabamentinho aqui. Sempre fica um pouquinho de bordinha aparecendo quando você lixa. Então, o que que a gente vai fazer para tirar esse efeito, este defeito, e criarmos um efeito? Vamos lá, quem mais? Olá, Sueli, tudo bem? Muito obrigado. Nem sempre eu tô de bom humor. Hoje ele tá em casa, gente. Segunda, terça, quinta, sexta e sábado. Margarete Moraes, olá. Cleonice, olá. Não adianta, Cupim. Vai dar problema. Clarita Pende, buenas tardes. Um abraço para o Peru. Eu não gosto de maracujá, não. Eu gosto só de mousse. Quem mais? Márcia, é assim mesmo, entendeu? Eu tô aqui, meu sábado, fazendo uma live gostosa para vocês. Ficam falando mal de mim, tá vendo? Thelma, olá, tudo bom? Posso colar papel em uma cinza já pintada e com verniz? Thelma, se for verniz à base de água, você precisa dar uma leve lixadinha, tá? Que é para aderir o próximo produto. Se for um verniz à base de solvente, aí você tem que realmente tirar o verniz, repassar, recomeçar do zero. Se for um papel de fundo escuro, não tem problema nenhum, você pode aplicar em cima do cinza. Só não poderia aplicar se fosse um guardanapo, tá? Porque o guardanapo é muito clarinho. Mais um pedacinho aqui, ó. Prontinho, gente. Então agora vamos acertar essas bordas aqui, tá? A gente vai pegar, vai voltar com o gel envelhecedor vermelho óxido, tá? Ó, gel envelhecedor vermelho óxido da Fucolo. Vou pegar uma esponja de cozinha, eu corto ela ao meio, tá? Ó, e faço isso aqui, ó. Quando eu quero fazer com que ela fique, se eu dobrar assim, ela vai ficar, ela não vai ficar redonda, né? Eu coloco o dedo aqui dentro e puxo ela para as quatro pontas dela, ó. Aí eu consigo fazer um tipo de uma boneca, ó. Ela fica redondinha, tá?
Vamos pegar o gel vermelho óxido, tira o excesso aqui na bandejinha, ó. Não vai com ele cheio não, tá? Com a esponja carregada não. Tira o excesso e venho fazendo batidinhas aqui na minha quina, ó. Eu vou bater para os dois lados, tá? Por um lado e para o outro, ó. Isso aqui vai fazer um acabamento na minha peça. Ó, tá dando para ver? Ok? Vou fazer isso em todas as emendas do papel. Por um lado e para o outro. Normalmente uma demão basta. Se você achar que ficou muito clarinho, você pode fazer uma segunda demão, tá? Ó, aqui e do lado de cá. Sempre com a buchinha redondinha, tá? Alguma dúvida? Acho que não, né? Tá bem fácil. Ó. Não é para bater ela assim reta, não, tá? Ela vem na quina, ó. Senão você vai pegar muito papel aqui, tá? Os quatro lados. Vamos fazer aqui embaixo, ó. Todas as emendas do papel. Eu prefiro fazer voltando para a tinta aqui, do lado da tinta, do que ao contrário. Senão eu vou sujar muito papel, tá? Ó. Estão gostando, gente? Deixa eu ver aqui quem está chegando. Madalena Barbosa, boa tarde. É porque você faz o seguinte, ô Sônia, quando você lixa, você não pode lixar. Deixa eu secar aqui que eu vou te explicar melhor. Você não pode lixar reto. Você tem que lixar na quina da peça. Aí você não vai encostar no outro papel. Entendeu? Sempre na quina. Ah, gente, olha como tá ficando, ó. Vamos dar uma secadinha nisso, será que precisa? Não, agora eu quero fazer essa parte aqui, ó, de cima. Depois eu boto ela para secar. Aí você aproveita, se tiver arranhado alguma coisa, já retoca o gel, né? Eu tô fazendo ela mais estreita porque vai entrar uma renda aqui, eu não quero ela muito grossa não, tá? Foi? Todos os lados, foi. Ó. Tá? Aí você arremata todas as esquinas, ó. Vamos deixar essa caixinha secando. E vamos agora para complementos. Complementos. Deixa eu ver o que que eu vou fazer aqui primeiro. Deixa eu ver se está tudo bem aqui. Não vou nem ler seu comentário, tá, Copim? Olá, Zélia. Boa tarde. Esse papel não é da LitoArte, ele é da Litocarte. Deixa eu passar a referência dele aqui para você, ó. Ele é da Litocarte, referência LSCD 325, ó. Este, ele é dupla face, tá? Nós estamos usando esse lado aqui, ó. LSCD 325. Então agora, deixa eu ver aqui o que que eu vou fazer agora. Peraí. Eu vou usar umas peças de resina, tá? Então, tá aqui, ó. Eu vou usar quatro pezinhos de resina, ó. E duas cantoneiras que vão ser aplicadas na tampa, tá? E mais um puxador de madeira. Ah, Carlos, mas vai misturar madeira com resina? Vou, e vai ficar lindo. Vocês vão ver que vai ficar tudo muito parecido, tá?
Para isso agora eu vou precisar botar uma luvinha porque faz um pouquinho de caca. Faz um pouquinho de caca, tá? Então vamos botar a luvinha para o professor não sair daqui com a mão toda encacada. Minha mão vai ficar toda suada. Quem mais está chegando? Estou pronto para atacar. Isso, cupim, dá bronca mesmo. Só fica no chororô, coisa chata. Rosane Rosso, olá. Aurora, eu usei. Deixa eu ver aqui. Foram dois papéis, isso mesmo, tá? Márcia Alves, boa tarde. Isaura, boa tarde. Piedade Milena, boa tarde. Caixas e Cia Dilce, boa tarde. Não tá bem emocionalmente que fica aprontando. Nazaré Costa, olá. Ceni, boa tarde. Gente, vamos encher essa turma, gente. Tamara, olá. Ângela Guzzo, boa tarde. Marina tá amando? Que bom, Marina. Edna tá gostando? Que bom. Denise, eu usei gel envelhecedor vermelho óxido da Full Color, tá? Para pintar a tampa, a parte de dentro da caixa, a parte de baixo e esse acabamento em volta do papel. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Está chegando? Eu tenho que responder. Ana Célia, boa tarde. Neuza, estou tentando não fazer sujeira, né? Gente, vamos lá, senão eu não consigo trabalhar. Então agora eu vou pintar tudo isso daqui de marrom. Marrom. Marrom escuro, PVA Full Color, tá? Esse marrom escuro, ele na tela aí, ele vai parecer preto para vocês, mas é marrom, tá? Deixa eu pegar um pincelzinho pequeno e aí eu vou pintar toda a peça. Posso usar pincel de certa, tá? Ó. Ele é tão bom, essa cor ela é tão boa que eu acho que uma demão vai fechar, vamos ver. Aqui são peças de resina, tá? Não é resina plástica, por isso eu não estou usando primer, tá? Se fosse resina plástica, você teria que usar o primer. Lateral eu pinto daqui a pouco. É bom vocês usarem o pincel assim, ó, em pé. Que cobre bem os buraquinhos, tá? Tudo bem aí, gente? Não posso ler agora.
Tá ficando linda, Eli? Obrigado. Vamos fazer ela bem bonita. Tio Carlos é meu dindo. É isso aí, falei, tá falado. Aisha, boa tarde, tudo bem? Lembrando que agora eu estou usando marrom escuro, PVA. Olha como a luva já está molhada, gente. Eu transpiro muito na mão, mão e pé. É uma tristeza. O puxador, que é de madeira, também vai levar a tinta marrom escuro. Que elas são, hein? Ih, gente, eu tenho que me adiantar aqui, hein? Vou correr aqui, ó. Senão vai dar tempo, não. E aí o Facebook, ó, me bota pra correr. Vamos dar uma secadinha. Obrigado, Clarito. Olha que legal, pessoal. A cor é tão, ela é tão forte, ó. Uma demão foi suficiente, tá? Ainda vai entrar cera, então não tem necessidade. Aqui, ó, teve umas falhas, tá vendo? Fecha de novo, fecha ali o pedacinho que ficou faltando. Como o fundo é branco, gente, tá aparecendo um comentário para mim. Tá todo mundo aí ainda? Estão confabulando. Cupim, cadê você, Cupim? Tô carente. É mesmo, Cupim? Mas parecido assim, em que sentido, Cupim? Conta pra mim que a gente é parecido. Conta pra mim, pra eu ver se isso faz sentido. Ah, muito bem, prestando atenção na aula. É verdade, Pupinho, somos lindos. Se não externamente, pelo menos internamente, né, Pupinho? Verdade. A gente é tão lindo que às vezes faz a gente de bobo, Cupim. Ó, lateral, tá? Essa parte de baixo aqui não precisa pintar porque ela vai ficar colada na peça, né? Não vai aparecer.
O importante é não ficar o branco aparecendo, tá? Lembrando que eu estou usando a cor marrom escuro PVA Full Color. Full Color. Agora aqui o outro lado do pezinho. Espera aí, ficaram uns pedacinhos aqui, ó. O soprador é muito quente, hein? Cuidado para não derreter a luva. O que que foi aqui, gente? Ah, cadê, Cupim? Eu não vi os corações. Obrigado, Cupim. Eu quero o coração de todo mundo, gente. Quem quiser pode usar o pezinho de metal, tá? Em vez de usar o pezinho de resina. Eu não precisa fazer esse acabamento que eu tô fazendo, né? Mas como a gente é bom a gente aprender de tudo um pouquinho, né? Ai, ai, gente, cansado, cansado, cansado. Muito bem. Vamos dar uma secadinha para separar tudo lá. Boa tarde, Juliana. Tudo bem? Espero que fique, Marinette. Pronto, lá vem o carro da. Ó. Se danem os outros, né? O que importa, eu em primeiro lugar, né? Aí ele não satisfeito de vir com esse barulho todo, ele para. Ó, então aqui tá tudo separadinho, os pés, tá? As cantoneiras e o puxador. Vamos agora, Cláudia Trovão, olá. Quem mais aqui que está chegando? Simone Prado, olá. Quem mais está chegando? Isso, envia coração para mim. Estou precisando de coração. Quem mais? Juliana Prado. Juliana, a gente está fazendo uma caixa de scrap decor. Bem legal. Enquanto você trabalha, nós vamos coração subir. É assim que funciona, entendeu? Ah, tá, massa. Entendi. Até então não tinha entendido isso. É igualzinho o carro da pamonha. Igualzinho. Então agora, opa, vamos tirar essa luva, que minha mão já está encharcada. Vamos secar a mãozinha. Vou mostrar para vocês.
Mas depois a gente vai montar tudo, tá? Por enquanto eu tô fazendo as partes separadas. Deixa eu botar a caixinha para lá. Agora é hora do show das poderosas. Ó, vou trabalhar agora com a renda de EVA. Essa renda é de uma parceira nossa. Olha que bonito, olha. Ela parece uma espuminha. E aí você consegue pintar, tá? Tem modelos para todos os gostos. Todos os gostos. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Olha aqui como ela vem, ó. Ela vem embaladinha assim, tá vendo? Olha essa que bonita, tá? Aqui vem duas. Você pode usar, você pode cortar, você pode usar só essa partezinha de cima, entendeu? Pode trabalhar bem. Olha essa daqui que é mais aberta, ó. Tá? Cantoneiras que já vem com dourado. Olha que bonito, gente. Parece uma purpurina, não sei, alguma coisa dourada. Olha essa aqui também que legal, ó. Cola alguma coisa aqui no meio, né? Então, essas rendas são da nossa parceira da Virrenda de EVA. O contato dela tá aí na descrição do vídeo, tá? É, em todo caso, vamos passar o site. É www.vi-rendadeeva.com.br. Tá? Entrem lá que tem bastante coisa. Então, o que que eu fiz? Essa que eu vou usar foi essa daqui, ó. Elas vêm três no pacotinho, tá? O que que eu fiz? Eu estiquei em cima de um plástico, tá? E pintei com o mesmo gel envelhecedor, ó, que eu usei na caixa, tá? Gel envelhecedor vermelho óxido, tá bom? Então vamos lá. Vai ficar a cara da riqueza, exatamente. Obrigado, Cupim. Isso daí. Cupim já botou aí, gente, ó. Então, ela fiz mais cedo para dar tempo dela secar, né? Já secou, tá? Ó, ficou bem vermelhinha, ficou legal mesmo. Oh, não é para tirar isso aqui. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha. Tá muito cheio de cola. Eu vou pegar a minha cera. Quem vai querer essa caixa, hein? Vou usar a minha pátina cera ouro. Tá? Por que ouro? Porque eu acho que é o que vai combinar mais ali com o papel. Poderia ser prata? Poderia, combina também. Poderia ser cobre? Também, tá? Mas eu gosto muito do ouro, inchalá. Vamos pegar então com o pincel, tá? É uma cera mesmo, ó. Pego aqui com o pincel. Não precisa muita quantidade. Isso aqui dura, gente, vocês não fazem ideia. Ó, não precisa muita quantidade. Tiro o excesso ou num paninho ou numa folha de papel, tanto faz, tá? Ó. E aí eu venho. Vê o lado que tá mais escurinho. Eu venho pincelando em cima da minha renda. Olha, gente, eu vou ter que dar. Não dá para dar zoom. Olha aqui. Olha, gente. Tá dando para ver? Olha. Com cera, sem cera. Lembrando de tirar sempre o excesso, tá? Pincel de certa dura, ó, vem esticando. Ó, que bonito. Aí, o que que acontece? É o gosto do freguês, né? Quem quiser mais dourado, bota mais dourado. Olha aqui, ó, a diferença. Com ouro, sem ouro, tá? O que que foi, gente? Oh, meu Deus, o que que aconteceu aí, gente? Cristina Neves, boa tarde. Cupim eficientíssimo. Márcia com isso. Magrini Inácio, boa tarde. Isso. Cupim é monitor. Monitor. Tá? Então eu vou fazer a mesma coisa nas duas rendas, gente. Tira o excesso, ó, mãos de fado,
tá? Eu gosto de um ouro discreto, não gosto de muito muito dourado, muito gritante não, tá? Gente, eu tô falando muito hoje, o dia não tá rendendo, ó. Então, vamos lá. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar também aquelas peças que eu pintei de marrom escuro, lembra? Então, eu vou pegar também e vou passar a cera nessas peças também. Deixa eu botar outra luva porque vai sujar minha mão de novo. É assim mesmo, Juliana. Quanto mais material a gente tem, mais a gente fica com dúvida do que vai fazer, entendeu? Para essas lives você não sabe como a coisa é complicada, porque a gente quer fazer uma coisa, pensa numa, pensa na outra. Olá, Luciane, bem-vinda. Então, ó, mesma coisa, tá? Vou segurar aqui e venho pincelando. Vê se dá para vocês verem, ó. Bem de leve, olha como ela vai, ó, tá? Bem de leve. Ó. Olha que bonito, gente. Eu fiz esse marrom escuro para que ele sobressaia em cima da tampa que tá com gel vermelho óxido. Senão, se eu fizesse vermelho óxido, ia ficar tudo muito parecido. Ó, tá? Quem quiser pode passar com o dedinho também, vai ficar mais forte. Tá? Mas pode passar também. Ó, mãos de fado. Conforme vai gastando a cera, aí você já pode apertar um pouco mais o pincel. Ó. Não esqueçam das laterais, tá? Para ficar tudo bem harmonioso. Que é o puxador que era de madeira, lembra que eu falei que era de madeira? Então, ninguém vai dizer agora que ele é de madeira, tá parecendo resina igual as outras peças, ó. E os pezinhos também. O pezinho também vai ficar parecendo metal. Tudo bem aí, gente? Cupim tá fazendo seu serviço, Cupim. Volta para lá a luva. Alguém quer fazer leilão dessa peça, gente? Tá linda, hein? Se quiserem, Cupim tá aí para auxiliar vocês, tá? Já estamos quase terminando. Quase terminando. Ó. Olha que bonito, ó. Tá? Ó. Então, a parte de douração acabou. Vendo que temos o mesmo sobrenome. Estou, tio Carlos, depois você me viu o Pix aqui. Que Pix, Cupim? Não sei que pix é esse, Cupim. Tira a luva. Essa seda, ela é a base solvente, tá? Vamos lá. Então, agora, vamos voltar para a nossa caixa linda que está ficando. Vou pegar cola branca.
Vou colocar aqui no pratinho. Vou passar um pouquinho de cola em toda a borda de cima da caixa, tá? Nessa parte aqui, ó. Fiquem atentas porque o pincel, o papel absorve muito a cola, ainda não está envernizado, né? Ó. E aí eu venho com a minha renda. Vou colar aqui em cima do papel. Vou botar um pouquinho para cá, que depois eu vou cortar a borda. Ó. Segura um pouquinho, tá? Para ela fixar bem. Rosane, se quiserem, podemos fazer assim. Tá ficando linda, olha. Segura um pouquinho, tá? Esqueci de pegar tesouras. Ah, não, tá aqui. E aí vou fazer a volta também. Ó. Isso, bem bonita. Sempre segura um pouquinho, tá? Pra fixar. Eleusa, você não sabe de nada, Eleusa. Já conversei com a Cupim, Eleusa. Desde o momento que ela foi nomeada, Eleusa, ela tem o salário. Você está falando coisa errada, Eleusa. Ninguém trabalha de graça. Nem relógio, tem que botar pilha. Agora eu vou cortar essa bordinha aqui, ó. E vou cortar essa bordinha aqui, porque ela não vai até o final, tá vendo, ó? Se bem que, deixa eu pensar aqui uma coisa, se eu der uma esticadinha, sabe o que é bom nessa renda? Você consegue esticá-la um pouco, ó. Ela não ia dar, mas agora ela vai dar. A Lisiele tem também umas formas de silicone para fazer aqueles rótulos de biscoito, são lindas, gente. Eu tenho que fazer mais peças com o produto dela, eu estou muito a desejar. Quem mais está chegando aí? Ah, gente, tá ficando lindinho, não tá? Ó. Tira o excesso. Linda de viver. Só faltou esse pedacinho aqui, ó. E você arremata. Colar primeiro, peraí. Tá parecendo, ela não parece que é EVA, parece que é um metal, uma coisa assim, super diferente. Isildinho, o Facebook te derrubou, Isildinho. Volta pra cá. Não foi, Marinette? Deu um charmezinho. 71 pessoas na sala, hein? Agora estamos com 73.
Tá vendo aí? Até os parentes se encontram no, no, na arte do Carlos. Olha, a Juliana com a Simoni são parentes. Tá vendo, gente? Que bacana. Só aqui mesmo. Eu vou dar uma aceleradinha com o soprador, mas é, tem que ser de longe, tá, gente? Porque EVA, né? Derrete. Jancira, boa tarde. Ah, professor, mas você cortou a rendinha e a rendinha ficou branca, professor, porque o EVA é branco. Ah, professor, como é que eu faço com isso, professor? Muito simples, meu bem. Você vai pegar o seu gel envelhecedor, que já estava aqui, tá? Vamos fazer aquela boneca de novo com a esponjinha, tá? Aqui a gente dá todas as dicas, hein? Bate para sujar esse branco aqui, ó, para tirar o branco, tá? Ó, o branco já sumiu. Posso bater um pouquinho aqui em cima também, ó. Ó, tudo é acabamento, gente, tá vendo? Acabamento é fundamental. Aí, eu não quero botar tinta aqui de novo. Aí, o que que a gente vai fazer? Vou voltar. Vou voltar, vou. Com o pincel de cerda dura e a cera ouro, tiro o excesso. E aí eu dou uma secadinha aqui no gel. Tá vendo, Marinette? Muito querido, né? Graças a Deus. Eu agradeço a Deus todos os dias. Tá vendo, Luciane? Aí, já surgiu uma ideia aí, ó. E agora eu vou pegar aqui, ó, e venho onde eu passei ali eita, o gel. E venho, ó. Cuidado pra não sujar o papel, tá, gente? Ó. Ó, só na rendinha, ó. Aqui em cima você pode até fazer, ó, um douradinho, ó, pra dar um acabamento, ó. Quer fazer embaixo também? Pode. Faz uma pátina aqui, ó, com dourado em cima desse gel, ó. Ó que bonito, ó. Ó. Tá? Tudo muito suave, pessoal. Não esquecendo que menos é mais, né? Eu sempre digo isso. Algumas pessoas dizem que menos é menos. Não, menos é mais. Vamos lá, para a tampa, eu vou fazer o seguinte: como eu não envernizei, essa peça depois ela vai ser envernizada com spray, tá? Facilita mais do que o verniz de pincel, tá bom? Deixa eu tirar esse parafuso daqui. Chavinha, tudo bem, gente? Olá, Wanda, boa tarde. Todo mundo na área, ok. Então agora eu vou pegar a cola instantânea, tá? Vou colocar um pouquinho aqui na minha cantoneira, tá? Não coloca muito não, hein? Uma gotinha suficiente. Boto ela bem encostadinha aqui na borda, ó. Vamos começar leilão, gente. Quem vai querer aí arrematar essa peça linda? Tá ficando, hein? Cuidado com a bagunça do cupim, hein? Ó, fui me distrair, o negócio correu. Cuidado com a bagunça do cupim, hein?
outro. Isso aí, pessoal. Vamos abrir, vamos abrir, vamos abrir a mão aí. Vamos começar com o quê? R$ 70, tá bom? R$ 70, tá bom, cupim? É muito. Vamos ajudar a titi, vamos ajudar. E vamos ajudar a cupim. Olha que lindo, olha. Tá vendo como sobressaiu o marrom? Se eu tivesse colocado o mesmo gel envelhecedor, não ia sobressair, tá? Agora vamos ao puxador, que é de madeira, mas ninguém vai dizer que é de madeira, porque parece resina, centraliza. É para ficar uma peça bem bonita. Olha, então vamos lá. Já estamos com. Sônia deu 80, Sandra deu 90. R$ 90, gente. Vamos lá. Dependendo do valor que a caixa chegar, a gente manda umas trufas, igual foi a da Tânia, hein? A da Tânia deve estar chegando lá. Mas aí tem que ser um valor bom. Quem dá mais? Vamos lá. Estamos em 90. Vamos a 95. Vou colar o pezinho, hein? Tá ficando linda, gente. Linda. Vamos colar os pés. Sônia Masi, R$ 100. Vamos lá. Quem dá mais? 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 Vamos lá. Quem dá mais? R$ 100 da Sônia, R$ 110. Vamos lá. Quem vai dar 110, gente? Essa caixa linda pode ser sua, hein? Maravilhosa. Isso aí, briga pela peça. Briga pela peça que vale. Peça aí única, exclusiva, hein? Quem dá mais? Olha o pezinho como tá ficando. Esse pezinho, como é de resina. Ele vai só colado, tá? Quem dá mais? Como é que tá aí? R$ 110, pessoal. Vamos lá. Quem dá mais? Para receber essa peça na sua casa, no conforto do seu lar, sem sair de casa. Quem dá mais? Wanda, eu estou usando a Alma Super. Cola Alma Super. Ela é instantânea, mas toma cuidado, tá? Que ela cola até o dedo. Estamos em 100 e. Vamos lá, gente. Vamos se animar aí. Leilão. Vamos lá, gente. R$ 110 essa peça linda. Dá até para revender, hein? Vamos ao quarto pezinho. Quem dá mais? Quem dá mais? Quem dá mais? Está em R$ 100. Está em 100, cupim, é isso? Está em R$ 100 para a Sônia Mas, é isso? Vamos arrematar aí, gente. Vamos lá. Olha que linda. Não, leva a mão não, gente. Leva a mão não. Isso vale mais que R$ 100, tá? Leva a mão não, gente. Olha que coisa mais linda. R$ 110. Olha que coisa. O pé descolou. Ah, oh, meu Deus, vamos botar mais cola no pé.
Professor, tem que esperar o pé colar, professor. Precisa botar mais não, porque soltou. Vamos fixar. Vamos lá, gente. Botar o coisa aqui que você acaba pedindo. O pé já tá no lugar, ô Pupim. Deixa de ser linguarudo, tá? O pé já tá no lugar. Vamos lá, gente. 110, gente. Caixinha linda que tá ficando. Olha. Tá ficando não, ficou, né? Olha, gente. Que coisa mais cuti-cuti. Agora eu vou levantar e o pé não vai cair. Olha. Ó, vou segurar a tampa. Olha. Que coisa mais alinhada. Olha. Ó. Quem vai arrematar, gente? Ó. Alinhadíssima, hein? Chiquérrima. Vamos, gente. A Sônia vai levar, gente. Vocês não querem essa caixa linda? Vocês vão deixar a Sônia levar, gente? Ah, meu Deus do céu. Ô, gente, poxa vida. Poxa vida. Deixa eu tirar as coisas daqui. Então vamos lá, gente. Quem vai levar vai ser a Sônia. Deixa eu beber uma água. Ninguém dá 110, gente, por essa peça linda. O que que tá escrito aqui? Sônia, vamos ver, Sônia. Acho que você vai levar essa, hein, Sônia? Vamos lá, gente. Quem vai dar lance aí? 110. 110, quem vai? Ó, se chegasse a 150, ela ia recheada de trufas, tá? Mas, R$ 100 eu não posso rechear de trufas. Trufas Cacau Show, hein? Se chegar a 150. Vai cheinha de trufa. Vamos lá, 110. Alguém vai? Não? Então se, dou-lhe uma, R$ 100 para Sônia. Dou-lhe duas, R$ 100 para Sônia. Dou-lhe duas, R$ 100 para Sônia. Dou-lhe. E opa. Ó, a Cupim tá falando que se chegar a 200, chega, entrega em casa. Aí que beleza. Tá vendo? Vamos lá, vamos lá. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Vendida para a Sônia. R$ 100, Sônia. Olha que coisa linda. Essa semana a gente manda para você, tá bom? Ó. Olha que. Pera aí, que escureceu. Olha que linda. Olha, é sua, tá vendo? Ó. Como ficou bonita. Tá bom? Quem quer tirar o print? Print. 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 Então é isso, meninas. Muito obrigado pela presença de todas na nossa livezinha. Todas e todos, né? Tivemos meninos aí também, tá bom? Obrigado pela presença, pela companhia de vocês nessas horinhas aí. Até que deu tempo, viu? Olha lá, 15 para as 5 ainda, a gente pode ficar batendo papo até 5 horas. Obrigado, Márcia. Obrigado, Rosa. Parabéns, Sônia. Obrigado pela presença de vocês, tá bom? É, segunda-feira não se esqueçam, grupo Artesãos em Ação, lá no Facebook. Vão participar, hein? É, 18 horas. Tem uma live, se não me engano, acho que começa às 14 horas. Depois tem a minha às 18 horas. É a semana toda, tá? É, com lives, apenas R$ 10 e você assiste todas, são 15 lives, você assiste as 15 lives por R$ 10, tá bom?
Tem gente fera, hein? Tem gente fera. Tá bom? Obrigado pela semana, meninas. Uma ótima semana com muita saúde. Obrigado pela semana. Obrigado pela presença. Uma ótima semana, muita saúde, muita paz para todos nós, que é o que nós estamos precisando. Tá bom? Obrigado, gente. Um beijo. Até a próxima. Cupim, obrigado aí pela ajuda. Até a próxima, tá? Beijo. Eu tenho que desligar, gente. Eu tenho que desligar, gente. Eu esqueci aqui onde. É aqui que desliga, gente. Não é lá. Beijo. Tô doidinho. Beijo.